hoje eu vou aceitar a sugestão de qualquer um, mas é óbvio, é óbvio. E vocês vão usar o chat pra isso, correto? Tentem contar uma história sobre vocês e o jogo. Tentem falar um pouco sobre o jogo. Tentem me convencer sobre que jogo eu devo jogar. Eu posso tentar isso. Eu falar assim, nossa, que interessante, tá ligado? E talvez eu vá jogar. Podem sugerir desde jogo de NES, SNES, PS1, GBA, Nintendo 64 e GameCube, que a gente dá um jeito de pegar, beleza? Mega Drive? Pode ser Mega Drive também. E a sugestão que eu queria dar pra essa live, pra gente começar a descobrir os jogos, é que eu queria jogar Block. Block é um jogo de SNES com música qualidade CD. Sim, pra quem não tá ligado, mano, tem uma série de jogos, né, de um produtor, não sei se é produtor musical, que é o Tim Foley, mano, que é um maluco que ele conseguia botar no chipset do SNES e NES, assim, a qualidade insana de música. E isso foi... E isso é um dos jogos que meio que o pessoal fala hoje em dia. Eu não diria que é famoso, mas com certeza é um dos jogos já feitos, tá ligado? Olha esse joguinho, moleque. É Block. Alguma coisa está errada, Block. Cadê a minha bandeira grande e quadrada? Moleque, tem um bloco de bigode ali, moleque. Ele se desmonta, pô. Moleque, ele é todo desmontado. O que é um bloco, cara? Cara, os inimigos... Esse jogo vocês falaram que é difícil. Caralho, dá pra pular em cima? Não dá, porra. Aí fudeu, aí já era, moleque. Pô, super... Caralho, porra. Tô em dúvida. O que eu faço, moleque? Tipo assim... Ai, dedé, didi, mocó, sorrisal. Porra. Ah, porra. Com certeza o pessoal vai mandar uns inimigos assim, mas... Ai, caralho. Ai. Isso, cara. Que eu vi? Puta merda, cara. Eu quebrei o jogo. O que aconteceu, cara? Se me pulo, não pula mais alto, não. Eu vou tentar, mano. Não. Mas dá pra pular agachado. Que porra é essa? Caralho, porra. Inimigo não morre, não? Pô, cara, eu tô achando o golpe dele... Ai, dói. Beleza. Esse inimigo aqui, ele é difícil de desviar, pô. Porque enquanto eu tô tacando, eu não pulo direito, sacou? Porque, tipo, se eu tô tacando essa merda, eu pulo sozinho, pô. Ele se desmonta e fica escroto. Caralho, mano. Ah, mano, vai tomar no cu esse inimigo aqui, cara. Ele apareceu do nada assim, tacando com amêndoa na minha cara. Parece eu quando tinha 8 anos de idade na Praça da Sé em 1950, quando fumava crack com vende. Ai! Lenda do Block do Pix. Nunca vou falar na minha vida. Ai, porra, cara. Aí, não dá pra começar a fase tranquilo não, né, cara? Caralho, um gênio, moleque do século XXI morreu. Que isso, moleque? Como é que se recupera dessa porra? Beleza? Ai! Suro! Ah, não. Como é que pula mais forte, cara? Que isso, cara? Isso é mentira, pô. Que isso? Como é que faz, pô? Como é que faz? Caralho, pô! É numa ida só? Não, moleque, isso aqui não existe. Eu não tô conseguindo pular. Não existe. Porra, só tem dois botão? Voltou o jogo todo. Tem checkpoint nessa porra, não? Pô, não tem como pular mais alto que isso não, pessoal. Impossível. Tem sim, tem um pulo de fogo. Tá maluco, pô. O pessoal tá inventando os negócios, cara. Tem pulo de água, tá bom. Tá bom! Tomar no cu todo mundo, cara. Tô apertando todos os botões ao mesmo tempo aqui, literalmente. Só tem essa merda, cara. Tomar no cu, cara. Porra, esse jogo é doente mesmo, cara. É um command grab, vocês já estão de sacanagem, cara. Olha esse pulinho do caralho aqui, cara. Tá vendo aqui, ó? Porra, cara. Caralho, moleque.
Como é que eu vou voltar? Pô, pessoal, isso aqui é uma armadilha do caralho. Como é que volta, pô? Pô, pessoal, volta com pulo de fogo, né? Vou botar no cu, mano. Mano, os pulos são no slide mesmo? Caralho, que pulo impossível, moleque. Como é que isso funciona, pessoal? Peraí, tem pulo de fogo mesmo? Eu não acredito, moleque, que tem pulo de fogo. É só isso? O que que o pulo de fogo faz, moleque? Caralho, mó pulão do caralho, pô. Peraí. Ah, mano, que pulo de fogo merda, cara. Eu perco pra um giló, porra. Relaxa, eu tô... porra. Ai, Zezé. Ai, filha da puta, espera. Caralho, moleque. Mano, esse jogo é doente, cara. Como é que ele jogou num lugar que me fode, cara? É Leap of Faith? Zezé de Dimocó. Que merda de bônus é esse que me bota no platform mais difícil do jogo, porra? Bônus merda, cara. Usa o dash de vento. Vou dar um Leap of Faith pra frente. Pô, moleque. O que eu vou virar agora? Caralho, eu frazino! Pô, o jogo ficou muito melhor, cara. Pô, o bloco é legal, cara. Olha isso, porra. Acabou a fase, porra. Pica. Vambora. Porra, é aquela... A história do jogo é... Roubaram a bandeira do Plock. E quando ele acha que ele achou a bandeira... Puta merda! Que jogo surro! Ah, não! Me deixou na boca do... Puta que pariu. Enfim... Isso é mim. Ah, porra! Que merda! Esse cara tá em todo lugar, porra! E ele aparece do nada, porra! Ele é a placa do jogo, porra! O bagulho mais inocente do jogo, cara! Ui! Ah, mano! Cara, tu percebeu, cara? Ele me joga no lugar em que eu sou obrigado a tomar o dano pra porra do peixe! Ai, cara! Esse jogo é extremamente do mal. E agora? Que jogo desgraçado, cara. Que jogo desgraçado, cara. Olha isso, cara. Se eu não souber. Ainda caiu na cabeça do Araki. Pô, isso aí é escroto de mapa. Entendeu? Ai, caralho. É isso, né, eu acho. Ai, caralho. Pô, escroto. Pô, e agora, cara? Como é que eu vou andar tranquilo de novo, pô? É tipo quando você é assaltado pela primeira vez, cara. Okay. Mano, esse é o tema que o pessoal fala que é bom pra cara. Fudeu, já morri, acabou. Ai! Caralho, porra! Calma aí, porra! Ah, o dano joga eles pra cima também, eu tenho que usar... Ai! Ah! Ele patrão, porra! O que que me acertou? Vai tomar no cu. Isso. Ué, por que que tá botando... O bagulho tá roubando meus bagulho, cara. E agora, pô? Não morre, não? Ah, porra, cara. Eles mudam de cor. Caralho, quantas vezes? Eles têm vida pra caralho. Porra. Olha isso, cara. Quantas porradas, cara. Precisa. Ai, caralho. Caralho, tudo menos a metralhadora de amendoim. What the fuck? Eu vou morrer. Otário. Pera aí. Essa fase é... Eu matar os grilos e vai acontecer alguma coisa. Pô, mas os grilos demoram. Pra que demorar pra caralho pra morrer, cara? Pô, são quantos grilos, cara? Pô, fudeu, esse grilo eu não vou matar nunca mais agora. Ai, filha da porra! Morri já era. Ah! Pô, o bicho me deu body block ali, pô, me prendeu.
torna um cativeiro. Porra, como é que eu vou matar essa porra? Foda-se, agora que tá aqui, né? Beijo, capeta, né? Falta quantos? Não sei, porra. O que que essa barrinha significa? Não tenho a mínima ideia, porra. Pode significar qualquer merda. Pera aí. Deixa eu vir pra cá. Eu acho que tem ovo aqui. É, tem o caralho aqui que tem porra nenhuma. Pessoal, posso falar um negócio pra vocês? Eu acabei de ficar muito puto. Eu cheguei e minha mãe falou assim, pô, por que que você não pede um frango frito aí? Mó vontade de comer. Aí eu falei, ok. Aí tinha um opção lá, frango frito, R$49,90. Aí ela falou assim, se você quiser com batata frita, dá R$59,90. Eu falei, pô, batata frita, né? Aí tava lá, pô, batata frita não vai chegar crocante? Porque no momento do embalo tá tudo quente, né? E chega e murcha. Eu falei, pô, beleza. Né, ok. Sabe qual a batata frita que ele mandou?